Clicou no vídeo, já sabe, né? Comenta, compartilha e curte. E não esquece de divulgar o nosso canal. Bom vídeo! Ei, tio Finn, por que sempre que você vai no bosque, você volta tão cansada? Sabe, é meio chato ficar aqui esperando sozinha. Não me deixa na mão da próxima vez, viu? Todos nós sabemos o que o Finn faz na noite, na floresta com o Mago Caçador. Eles treinam e caçam monstros. Olha o tamanho do braço do Finn. Você acha que isso é levantamento de maga? Não! Mano, ele deu um abraço de urso no urso. Gigante. O Finn treina pra caralho.